Vem ele mesmo. O Celcinho fica próximo. Já autoriza. Capricha lá, Mineiro. Capricha lá, Mineiro. Partiu, bateu! Capricha, essa não dava, pode tacar duas luvas, Vinícius, que essa não dava, que categoria, como foi feliz, como bate bem esse Alain Mineiro, a bola foi lá na coruja, Alain Mineiro, camisa número 10. Alegria da Ana Paula Beghelli, também do senhor Bonfim, o Bonfim Ribeiro, Beghelli Ribeiro, todos eles apaixonados pelo Vila Nova. Rapaz, parece que estava já prevendo a concentração e como foi feliz, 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 Alain Mineiro, 3 para o Vila Nova, 1 para o Remo.